Eu tenho orgulho de ser petista e de ter votado no meu candidato. E você, tem orgulho? Tenho muito orgulho de ter votado no Lula e de estar ao lado de pessoas como você e de todas as pessoas que estão participando dessa trend, que são pessoas maravilhosas. A esquerda é melhor, sim, porque temos empatia, porque somos mais humanos, porque nos preocupamos com o próximo, porque respeitamos a democracia.